Que chuva, mané. Meu Deus. Deixa eu pegar meu carro aqui. Bomba. Olha só a chuva que tá ali. Ai, carro, liga. Pior que eu me molhei um pouquinho. Nem peguei meu guarda-chuva. Eu vou lá na minha... Eita, estouraram uma moto aqui na frente, ó. Deve ter sido tentativa de roubo. Olha a moto ali. Calma que eu tenho que olhar. Depois desse carro eu vou. Vou ter que subir aqui na cidade. Eu vou lá na casa antiga. Ô, cara, você é maluco? Não tá vendo eu vindo pra cá? Retardado. E nem era pra cá agora também. Agora vai ser. Que droga. Eu tô indo lá na casa do meu papai antiga, porque eu tenho que falar com ele, né? Bom que não chove dentro do carro. Eu tava até pensando de moto, que é mais rápido. Mas tá... Olha o trânsito. Mas tá chovendo, nem rola. Eu deixei os meninos dormindo. Porque eles não acreditam mesmo, né? Que meu pai tá vivo. Então eu não vou nem ficar dando mais de maluca falando toda hora do meu pai. Ai, que chuva chata. Tem umas gotonas. Parece que se pegar na minha cara vai me desmaiar essas gotas de chuva. Ah, dá pra entrar na próxima. Eu vou ficar na direita já. Pra eu não fazer besteira, né? Meu pai é lá em cima. Ah, não. Aqui é no centro. Ah, é mais pra frente, mais pra cima. Que aqui vai indo pro interior. E pior que sempre troca uma música feia no rádio quando tá chovendo. Meu rádio sempre toca música animada. Dá pra entrar aqui? Deixa eu ver. Ai, não, ainda falta, porque eu vou ter que subir. Não, vou ter que ser mais lá pra frente. Vou estralar esse motor aqui. Eu vou ter que arrumar um carro mais tunado. Aí agora me ferrou. Ixi, que era pra ter entrado lá. Como é que eu vou ir pra ali agora? Eu nunca sei de cabeça um lugar aqui onde tem que ir. Não, não, aqui, ó. Aí a casa do meu pai aqui em cima. Não é ali em cima? É, eu vou ter que entrar em algum lugar aqui na direita. Ou na esquerda, né? Sei lá. Não, tem que ser aqui, ó. É aqui mesmo. Aí dá a volta e eu subo. Até que eu não sou tão ruim no GPS. Sou mais ou menos. Não sou muito. Acho que essa curva aqui não é permitida, não, hein? Não tô nem aí. Show. Eu podia ter ido por ali, né? Ai, meu Deus. Me perdi de novo. Ai. Nossa, não acredito que eu errei a saída, mano. Dei o maior voltão à toa. A casa do meu pai era bem mais pra frente. Também isso que dá, né? Quer andar sem GPS, que acha que sabe aonde é a cidade, não sabe nada. Ai, aqui é a casinha do meu... Oxe, eu vi um carro saindo daqui agora. Eu vi um carro. Ai. Esse sol na cara. Quer dizer, nem sol, né? Porque tá só e chuva. Casamento de viúva. Eu vou dar ré no carro, cair. Deixa até aqui que eu dou só a voltinha. Ai, que sol. Quer dizer, que chuva. Eu vou entrar até por baixo. Ver se o carro dele tá aqui, né? Que eu não sei nem qual carro meu pai tá andando agora. Nossa. Ai, caramba. Ué, tá vazio. Ué, mas a última vez eu encontrei meu pai aqui, então ele devia estar aqui agora. Nossa, não sei como ninguém não roubou essas obras de arte ainda. Tudo parado aqui. Pai! Papai! Sou eu, a Bia. Não atire em mim. Pai! Ah, deve estar lá em cima. Deve estar no banheiro. Sempre vai no banheiro de manhã. Pai! A cama tá arrumada. Tá tudo do jeito da última vez que eu vim. Pai! Quebrei o vidro da casa. Opa, ninguém viu. Pai! Ué? Ele não tá aqui, não. Ih, meu celular tá tocando. Calma aí. Alô? Achou que eu tava na casa? Ué? Achou errado, otária. Ué, pai, você não tava aqui da última vez que eu vim? O que você tá fazendo aí? Eu vim te ver, eu tenho que contar um negócio muito importante pra você, mas não dá pra contar pro telefone, pai. Tem que me ver bolhufas nenhuma. Sai dessa porra aí, ó. Não, eu tenho que te ver, onde você tá? Tem que me ver, não. Fala pra mim onde você tá, que eu vou aí agora. Não, não vou falar também, não. Fala, pai, anda. O que você quer? Você vai gostar de saber uma notícia muito, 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 muito boa. Tirando que tem eu quebrei uma janela de vidro aqui agora. Ai, caralho, menina burra. Tem a ver com o quê? Com a sua liberdade, papai. Que... não tem... não é possível.
Você não sabe de nada? Fala pra mim onde você tá que eu vou aí. Nossa, você deixou o dinheiro aqui em cima. Nossa, eu vou pegar esse dinheiro e vou levar lá pra casa. Isso é armadilha, não pega não. Não? Ah, tá bom. Mas vai, onde você tá? Vai mandar pra mim a localização. E que número é esse que eu não conheço? Já, ó. Exclui. Exclui. Tá, vou excluir. Celular novo. Não, você manda a localização pra mim agora que eu vou aí. Tá bom. Manda mesmo, hein, pai. Ai. Tá. Beijo, benção. Benção, o quê? Eu, hein, doido? Doido maluco? Desligar esse telefone. Parece que é doido. Pra que eu botei o telefone no Viva a Voz. Quando a gente estivesse passando lá na rua, eu já tinha ouvido. Vai ter que esperar ele mandar a localização? Bom que eu já vou virando o carro. Pelo menos eu não tenho aquele cara que ficava malhando ali, né? Ele não tá aqui, não. Ah, dá pra sair por aqui? Meu carro tá aqui? Deixa eu sair logo. Vou virar o carro. Ai, pronto. Já dei a volta no carro aqui. Tem que sair com ele, que ele já mandou a localização. Ui! Nossa, tava olhando até arrastei o carro ali. Eu pensei que era mais longe, mas não é tão longe assim. É, pelo menos ele tá bem, né? Me chamou de otária. Ele vai ver só quando eu chegar lá. Eu não sou otária ficar me chamando de otária. Isso é um abuso. Ai, meu Deus. Quer saber? Eu vou cortar bem aqui, ó. Não vou ficar ali nada. Dá pra cortar aqui, eu corto por aqui. Ai, calma aí. Alô? Yeah. Oi. Com quem você tava falando no telefone? O meu pai, como é que você sabe? Onde você tá? Cadê você? Calma, muita pergunta. Eu faço pergunta. Não, você trabalha na polícia agora? Sim. Fala. Quer dizer, não. Tá, mas seu pai morreu. Não, você não escutou falando com ele? Eu acho que você tá falando. Não, né? Você não ouviu a voz, não? Então, onde eu tô indo agora, eu tô indo lá na casa do meu pai, mas eu não posso dizer onde é porque é ultra secreto. Então eu não posso seguir. O quê? Você não tá me seguindo, tá? Não sei. Ô, desgraçado, o cara tava quase me fechou aqui. Ué, eu conheci esse bairro aqui. Você tava me xingando. Não, o cara tava me fechando com o carro aqui. Ué, eu já morei pra cá, mané. Vou ter tá que bom, desligar então, aqui. Só pra saber. Ah, o quê? Tchau. Tchau. Ué, eu morava aqui. Já morei, tia, na casinha ali, que era na casinha alugada, pequenininha. Mas será que meu pai tá morando ali agora? Tô entendendo nada mais. Não, 900 metros. Eu ia buzinar, né? Mas já abriu o sinal, então eu vou de boas. Ah, vou invadir esse sinal aqui mesmo. Invadir não. Ah, sei lá, não sei como é que fala, não. Eu até desliguei o GPS, porque já dá aqui, ó. Na casa que eu morava com meu pai. Não é possível que ele tá se escondendo aqui. Ah, mas é que realmente ninguém iria procurar ele, né? É, ó, o portão tá ligado ainda. Pai! O pai? Nossa, pensei que tinha visto alguém atrás da árvore. Ai, não tem muitas lembranças nessa casa. Ele teve muita namorada aqui. Pai! Tá diferente, eu acho. Eu que não lembro mais dessa casa. Pai! Não, aqui não é. E aqui era o meu quartinho. Tá, deve estar tudo aqui ainda, tá? Ué, minha cama tá bagunçada. Alguém dormiu aqui. Quer dizer, não é mais minha cama, né? Alguém pode estar dormindo aqui. Pai! Não tá aqui nada, né? Me fez vir aqui à toa. Pai! Ué? Pai! Eu acho que ele tá me tirando de maluca, sabia? Aí realmente o bicudo tá certo. Eu tô parecendo uma louca. Agora eu não sei se meu pai tava... Que? Onde você tava? Eu tava aqui. Mas eu tava te chamando, aqui. Você não tava aqui. Tava aqui sim. Olha só. Tu quer? Vamos entrar. E vem fala cá. Baixo. Baixo. Vem cá. Baixinho. Não tenho negócio pra conversar. Vem pra cá pro meu quarto, que era meu quarto. Por fala que a minha cowboy. Cama tá bagunçada? É que a gente não mora mais aqui. Essa casa nem é nossa. Eu sei, ela era alugada. Que roupa é essa? E fala logo, menino. Ah, olha só.
aquele cara lá, o King, ele apareceu lá em casa. Ele te matou? Tá me vendo morta, pai? Eu tô viva na sua frente. Ué, não sei, eu tô tomando um remédio muito louco aqui. Não, tô escuta. Tô vendo até gnomo. Ele apareceu você lá. Você conhece na... o Geraldinho? Não, não sei quem é. O Geraldinho aí, ó. Não, nunca vi, não. Não tô vendo nada, não. É você... meu gnome de estimação. Ó, oh, você... Ele falou assim pra mim. Fala no meu ouvidinho, vai. Ele falou assim... O que você quer de presente? Aí ele te matou. Aí eu falei assim... Presente de quê? Aí ele... De presente que você quer. Aí eu falei que eu quero a liberdade do meu papai. Aí ele... Considere esse feito. Com aquela voz dele estranha, né? Eu falei... Como assim? Ele é... Aí falou umas coisas que eu não lembro, porque já faz tempo que passou o episódio. Aí ele falou assim, considere esse feito, você é uma menina de muita sorte, até que você é legal. Aí, e tava sem camisa. Aí ele foi embora. E tipo, nunca mais apareceu. E eu acho que você não tá mais correndo perigo, porque... E o que me garante? Ele, ele não era o único. Não era ele que tava te procurando? Era. Então, você não tá mais sendo procurado, porque ele falou... Mas e se ele estiver fazendo isso pra eu poder sair, hein? É, mas eu acho que não, porque é meu aniversário, né? Esse mês é o mês do meu aniversário. É mesmo? Você não sabe que dia eu faço aniversário, pai? Pelo amor de Deus! Como que não sabe que dia eu faço aniversário? Eu tenho que me preocupar com o Geraldinho aqui, ó. Não, e para de tomar essas drogas de remédio, que não tem ninguém aqui, não. Parece tem que é doido. Sim. Não tem, não. Cala a boca, Geraldinho. Eu não vou matar ela. Olha só, você já tá livre, você pode ir morar comigo. Mas quer? Eu não vou, sabe? não vou. Pai, olha só, você tá ficando nessa casa aqui não, né? Não. Tá sim, e sua cara tá toda feia. Eu nem tô dormindo embaixo da cama. Quê? Esse remédio tá te dando muito problema, você tá cheio de ruga aí. Geraldinho. Vem cá. Vou matar ela. Vem aqui. Posso? Pai. Vem cá. Para de fingir que tá falando com alguém, que você não tá falando com ninguém, que não tem nada ali, maluco. Pega as tuas coisas e vamos pra casa. Vambora. Não, não vou matar ela. Vamos. Pega as tuas coisas e vamos pra casa. Eu não tenho coisas, minhas coisas tá aqui. Tá, então vambora. Vem. Ai, tô com medo. Que medo de quê, pai? Não vai acontecer nada, não. Só tem um gordão ali na porta. Vem logo. Aí deve ser capanga dele. Ele vai me matar. Ele vem vai logo, me matar. Não vai te matar, não. Geraldinho, pega ele e mata ele. Pai, é um cara do gordão daqui do bairro. Ali, ó, passando, mó gordão. Vamos, vem. Vem. Não pode escroto. Para, aí tu vai arrumar briga com os outros. Não, é capanga do cara? Não é capanga, não. Entra aí no onde carro. Onde você quer me levar? Vou levar você pra minha casa. Tu vai me levar pra morte. Que morte? É bom que os meus amigos não acreditam que você tá vivo. Eles vão tudo acreditar agora que você tá vivo. Não, Geraldinho, não faz isso não. Ih, mané, ó, já ia atropelar. Passa, seu gordo. Passa, animal. Ó, o Geraldinho não gostou de você não, hein. Ah, manda o Geraldinho pra... Oxi, que é isso? Sai. Aí, ó, tô falando que eu vou morrer. Eu tô falando que eu é vou morrer. É meu pai, bicuda, é meu pai. Não pode, seu fantasma. É meu pai. Eu tenho medo de fantasma. Que medo de fantasma? Ele é maluco, aí, tá vendo? Aí, vai me levando pra morte, já não, botaram não. Uma na minha cabeça. Nada a ver, olha só. Levanta aí, entra no carro. Geraldinho! Ele é louco. Entra aí. Vai pegar ele, hein? Ó, eu vou te levar lá pra casa antiga. A gente vai ver outro lugar pra você ficar. Aquele casarão que a gente morava, tá? No centro da cidade. Não, Geraldinho. Para de dar uma de maluco, hein? Que eu vou te levar no médico, ele... tu não vai tomar remédio nenhum mais de negócio de Geraldinho, seu drogado. Ele tá querendo fazer maldade com o menino. Não. Olha a menina ali, ó. Vambora. Eu vou te levar lá na casa que a gente morava, lá perto da faculdade. Para, Geraldinho. Para, não faz isso não, Geraldinho. Tá bom, que eu vou passar lá todo dia. Para, bora. Não faz isso, Geraldinho. Oh, ai, Geraldinho. Meu Deus, meu pai tá ficando doido agora. Pronto, já deixei meu pai aqui. Tá na casa aqui, agora é só eu ir pra minha casa. Que o bicudo apareceu lá e deu uma de maluco, foi embora dirigindo. Ai, meu Deus. Tomara que dê tudo certo agora. Que o King não procure mais meu pai. Que eu tô cansada já de fugir. Eu quero minha vida de volta. Oxi. O que você tá fazendo aqui? Hein, ô menino? O que você tá fazendo aqui? Não, tô só passeando. Tava indo lá na minha casa?
Espero que não. Mas o que, que foi? O que você então, tá fazendo aqui? Fala conversar. Ah, fala. Tem certeza que você fez o certo? Trazer meu pai? Ah. Acho que sim, porque o King tinha dito... Lembra que eu te falei? O King tinha dito... Perguntou pra mim o que, que eu queria... Vou passar pelo acostamento mesmo. O que, que eu queria de aniversário. Aí eu falei que eu queria a liberdade do meu papai. Aí ele falou... Que considere esse feito. Então, acho que sim, né? Acho que meu pai tá livre. Você confia no King? Ah, confio. Ele não ia matar criança, né? Quer dizer, eu não sou criança. Senão a gente não ia estar saindo. Não, ele não iria te matar, né? Mas ele iria matar o seu pai. Ah, eu acho que não. Porque ele não ia me ludibriar pra isso, sabe? Ah, iria sim. Como é que você sabe tanto do King também, hein? É o básico, né? Da sobrevivência humana. Se você entra numa cidade onde tem um terrorista, você tem que aprender sobre ele. É mesmo? Mas você não era daqui, não? É, dizemos que não, né? Mas e aí, quando que a gente vai sair de novo, hein? Era de um lugar pior. É, não sei. Ai, você que sabe. Ah, pode ser amanhã. Você vai estar ocupado amanhã? Isso depende de certas pessoas, né? Como assim, certas pessoas? Ah, se na manhã não rolar nenhum problema, provavelmente eu vou estar livre. Ih, tem um monte de gente descendo. Mas acho... Mas como assim? Você é o justiceiro da cidade agora? Não. Você tá suando muito estranho, oi. Por isso que o pessoal te acha maluco, porque você parece maluco. Vai ter que vir pra essa pista. Talvez aqui. Eu seja mesmo. Ah, desculpa, ô. Ai, meu carro! Pomba. Mas olha só, não conta pra ninguém esse negócio não do meu pai, tá? Ah, ninguém vai ficar sabendo não, porque todo mundo já tá sabendo. Ué, entendeu? Como assim? Abre. Seus amigos já sabem já. Não, só o Bicudo sabe e o Mike. É bom que você chega lá e fala com eles também. Agora a vizinhança também vai saber lá onde você colocou o seu pai. Não, meu pai não vai nem sair de casa, ele não vai saber não. Será? Eu acho que sim, porque o meu pai, ele sabe se resguardar. E também não tem por que ele ficar se escondendo, não. Ele não tá devendo nada pra ninguém. Você sabe que seu pai, ele tá meio doido da cabeça, né? Não, eu vou levar ele no médico. Vou levar ele no médico depois de amanhã, que a gente vai sair amanhã. Lerdeza. Depois de amanhã eu levo ele. Mas tá chegando, Deus. Graças a Deus. Ah, eles aqui, ó. Calma que eu vou estacionar o carro ali. Você vai ali falar com ele junto comigo, hein? Tá bom. Vamos. Aí você não sabe. Aí ele tava falando com o tal Geraldinho. Aí. Ah, a moto ainda tá eu ali. Eu acho que. E tava naquela casa antiga lá. Bom dia, bom dia. Agora pra construir. Eu ia falar pra você. Bom dia. O pai dela é um fantasma. Meu pai não é um fantasma, meu pai tá vivo. Oi, senhor. O pai dela é um fantasma. Meu pai tá vivo, Owen tá aqui pra comprovar que meu pai tá vivo, ele acabou de ver meu pai. Ninguém quis acreditar. É, viu, Mike? Todo mundo achando que a gente era doido. Ele conheceu o Geraldinho também? Quem que é Geraldinho? Gente, aquela ali, olha só. Meu pai tá tomando algum remédio de realidade virtual. Aí por isso que ele fica vendo esses negócios. Eu acho que você tá ficando louca junto com ele. Claro que não. Owen, me defende. Eu vou lá pra dentro tomar um copo de leite. Tchau. E eu tenho intolerância à lactose, nem posso. Ele que é louco, vai tomar leite, dá vontade de vomitar. Mas tá vendo, Mike, como a gente não tava errado? Ele achando que a gente é maluco. É, então. E esse é o Owen, né? Você conhece, né, já da escola. É, conheço. É, vou ter que levar meu pai no médico agora. Vou levar depois de amanhã, que amanhã eu vou sair com o Owen. Por que, que você não tá falando nada, Owen? Eu só tô observando mesmo. Ah, tá. Tá envergonhado. É, só que olha só, a gente marcou um negócio aqui que ninguém pode trazer os namorados ou os ficantes aqui. Como você não é nem namorado nem ficante, você pode entrar. Ah, ele é namorado não? Não, você é meu namorado, hein? Não, né? Não. Então, viu? Ó, Bicudo, ele não é meu namorado, é namorado dele, nem meu ficante, ele é meu... Ele é meu sainte. Vocês saíram esses dias, então ele não pode entrar aqui. Não, ele é meu sainte. Você inventou essa regra, mocinha. Mas então, é o que eu tô falando. Se, ele tiver, se eu tivesse namorando com ele, ele não podia entrar, mas ele é meu amigo. Eu e o Mike também não podemos trazer as meninas que saímos. Não, mas vocês são diferentes. É vocês tudo querem colocar pra dentro. É clara. Ah, então eu não posso... Aqui. Graças a Deus. Isso tudo é por minha causa? Não, é porque não, isso eu... Tudo é pela regra que ela criou.
criei nada de regra. É que ela tem ciúme do Vinícius aí. Não tenho ciúme, eu vou pegar a gravação. Eu só... Ai, não liga não, oi. Eles que são loucos. Tá. Vamos na praia, então. Ah, por que não? É. Aqui a gravação, ó. É, não, não quero escutar, não. Vamos aqui dar a volta. Aqui a gravação, ó. A praia faz parte da residência. Ai, meu Deus do céu. Viu, ó? Tem até baixo assinado embaixo, viu? Ela não deixa a gente trazer meninas, eu não vou deixar ela te entrar. Não é nada contra você, senhor. Ai, que frescura. Tchau. Vamos vou lá. Vou trancar a porta, tchau. Eu tenho a chave, né, mano? São abomináveis mesmo. Não, abominável é o Homem das Neves. Vamos dar a volta aqui pra gente ir lá na praia.